dia, gente. Sim, eu estou com cara de acabada, mas não é só a cara, não. Tô bem acabada. A gente tá naquele ponto que a gente... É só cansaço. Tem que se obrigar a fazer as coisas. A gente saiu de Buenos Aires e tá voltando pra colônia do Sacramento. E... A gente tá feliz porque ontem a gente perdeu o nosso último dia de Buenos Aires praticamente porque choveu o dia inteiro. A gente voltou pro hotel muito cedo, voltou pro hotel umas 5 da tarde. Não deu pra ir pra Porto Madero fazer umas filmagens lá por causa da chuva. Um senhor pediu pra Tyler ir comprar cigarro pra ele porque tem a promoção do free shop com a passagem, né? Enfim. A gente tá no barco do Colony Express, se você não viu o vídeo, ele vai aparecer aí. É, eu recomendo muito você pegar o da Colony Express e não do Book Bus, tá? Porque é mais vazio. É mais vazio e mais barato. E só uma curiosidade, a gente encontrou com um brasileiro no show de tango. E ele veio pelo Book Bus porque ele não tinha conseguido comprar a passagem do Colony Express. Então, a Tayla, isso tinha acontecido com a Tayla também. O que ela fez foi comprar pela Decolar, e aí ela conseguiu, porque o site do Colony Express estava dando erro. Então fica a dica aí pra vocês. É mais barato e mais vazio. Olha só, você vai super tranquilo, não pega super fila. Vale muito a pena. E é igual, tem free shop aqui dentro, dá pra você ir pro deck, é igual. E hoje é nosso aniversário de casamento. E a gente, as duas esqueceram. A Tayla lembrou aqui, ela... Ah! É, pelo menos as duas esqueceram juntas, né? É porque a gente acordou muito cedo e já na correria. Mas aí a gente vai gravar um vídeo lá em Colônia falando um pouquinho da nossa história. Nós já estamos juntos há 7 anos, né? Mas o casamento mesmo foi 1 ano atrás. E é uma história de filme, gente. A gente vai contar pra vocês. Né, amor? Que dia é hoje? Nosso aniversário de namoro, de 7 anos e 1 ano de casamento. É isso aí. Girl, you are the one, you're the only one that will always shine in my heart like a million suns. Call my name and I will be there. Tá aí uma coisa que eu achei que nunca fosse fazer na vida, dirigir um carrinho de golfe. Olha só os carrinhos, gente. Esse aqui. A gente pegou uma por 35 dólares esse carrinho o dia inteiro. Interessante, gente. Pode apertar. Pode. Quem que vai assistir? Eu. Senta aí que. Você, bota a chave, dá o contato. Aí já tá ligado o carro, tá bom? Tem negócio aqui pra trás, pras luzes, tá bom? Tá bom. Tem que ter acesso o dia todo, okay. Tá? Sim, este aqui. Aí pra trás. Ré. Uhum. Neutro. E frente. E pra frente. Ok. Só isso. Acelerador, freio. E este aqui, quando você estaciona o carro, você aperta este aqui e o carro fica... Ah, ok, é o freio de mão. Aí tá. Sim. Exatamente. Então, só isso. Vai, freio, ré, frente, ligado. É, aí você tá ligado. Quando você... E o farol o tempo todo? É, quando você desce o carro, faz este aqui. Tem que usar cinto aqui também, né? Tem que usar cinto sim. A few minutes later. Onde a gente tá indo? Não sei, mas a gente tinha que ir pra lá. Ele é. Esse lado é ruim. E a buzina? Tem buzina? Oi! Que freio! Que medo! Que medo! Gente, tô passando! 2 meses sem dirigir! Gente, esse freio tem costa! Trava a roda! Vou virar aqui que eu tô com medo! Não tem certo! Vou virar aqui! Socorro! Tayla, onde eu tenho que ir? Começar a dar sinal.
pedal com a mão, gente. Santo Deus. Ai, meu Deus. O que que é isso? Que ideia que a gente teve. Eu tive uma ideia. Eu de paralelepípedo aqui, cara. Tá aí agora. É melhor a gente voltar lá, desistir do carrinho. Quando foi que eu já bati o carro, mulher? Talvez não dá. Sobrevivemos. Olha só a rua da pousada. Que gracinha. Vou voar com o drone ali. Raindrop on the blacktop, hot stop, feeling like a robot. Swipe left, scroll down, same chick, but you're living in a new town. Am I the issue? I'm the original. Cute face, but you got no taste. Wouldn't trade it for its weight in gold. Geladeira não tem nada. Tá como a minha geladeira lá em casa, São José dos Pinhais. Banheiro. Não tem banheira, mas tudo bem. Tem bidê, olha só. Que coisa mais moderna, inovadora. Aliás, não sei por que tiraram os bidês das casas. Ai, que bonitinho. Coraçãozinho. Plaza de Toro. Costumava ter tourada aqui, né? Pelo que dizem. E são mais ou menos 5 quilômetros pela Rambla, pela praia, né? Cara, é muito distante. Demorou mais ou menos uns 20 minutos nisso aqui. A 30 por hora. Então, não é isso? Nem percebi. Não recomendo vir andando, mas se você aguenta. Se você tem tempo também, né? A gente só tá passando um dia aqui. Infelizmente ele tá fechado pra reforma. Não sei se ficaria aberto normalmente.
Olha só esse lugar que a gente vai almoçar. Que delícia. Bem aqui na praça do Centro Histórico da Colônia do Sacramento. Uma gracinha de cidade, né? Um covardinho. Por um segundo eu esqueci que estávamos no Uruguai, que aqui é estupidamente caro comer, né? Dois lanches, R$100. Por aí? Não, um lanche para dois. Ah, entendi. I try to reason with the devil. Won't play a losing game. I ain't about to set up. I'm on an issue. O chivito é um prato tradicional aqui do Uruguai. Por vários lugares que eu passei, a gente via falando do chivito, mas a gente ainda não tinha pedido. Geralmente eu acho que é um sanduíche. Esse é o chivito no prato para duas pessoas. Então vem aqui, tem uma carne aqui embaixo, assada. Como se fosse um virado paulista. Uhum. Queijo, tem presunto também, um ovo por cima. E ainda vem todos esses acompanhamentos aqui. Bastante comida, mas a gente consegue, né? Sim.